O caminhão Volkswagen trucado estava carregado com aproximadamente 14 toneladas de pedras britas. O veículo trafegava na rua Antônio Paza, no bairro Anchieta, durante a tarde desta segunda-feira, quando acabou tombando neste trecho próximo da rodovia BR-158. O motorista Edenir Miotti, de 47 anos, escapou ileso do acidente. Em conversa com o motorista, ele falou que ele descia, né, sentido centro, aqui bairro centro, ó, vindo lá do Dal Ros, né, que ele estava carregado com pedra, e ele ia seguir para destino à rua Paraná. Acabou perdendo os freios aqui antes de virar. Então ele seguiu reto, né, e para não atravessar a BR aí, ele resolveu então fazer uma manobra no caminhão aqui e jogar contra as árvores. Houve o tombamento do veículo. No momento da nossa chegada aqui, fizemos uma verificação na vítima, né? Primeiros atendimentos aí, sinais vitais normais, consciente e orientado, e ele recusou atendimento. Esta Saveiro, por muito pouco, não foi atingido. Eu trabalho perto da firma e sempre deixo a Saveiro aqui na sombra, né? Porque não ficar no sol. E hoje quase que me levaram embora, minha Saveiro, e foi parar lá embaixo, no mato aí. Faltou pouco, né? Faltou pouco, tirou tinta aí. Tem a arvorezinha aí, onde dá pra vocês verem aí, que arrancou fora a arvorezinha, onde ela fica na sombra aí.